ainda existem belezas comigo que alegram a vida e nos fazem sonhar. Recantos felizes da natureza, onde qualquer ser humano gostaria de estar. Mais de todos os lugares, o mais bonito, inspirador, é onde fica. Talvez numa encosta com vista ao mar, mas as maravilhas não fazem sentido se Cristo não está no primeiro lugar. Do sol.